dia. Bom dia, senhora. Bom dia, Ethan. Literalmente, acabou de acordar. Bom dia. Sabe onde o papai vai agora? Papai vai andar com um carro que fazem drifting, que escorregam nas curvas. Senhora, você pega essa memória se eu morrer, que eu deixo tudo que é meu pra você, tá? Se eu morrer no drifting, você pega a memória que é meu testamento, é a memória da câmera. Se você morrer, a câmera vai estar lá. Mas aí quem achar essa memória entregue pra senhora. Eu não tenho nem carro pra sair de casa. É, vai estar lá comigo. Eu vou levar... cadeirinha pra sair com o Ethan, eu não posso nem pegar vai ter um que comprar, Uber. Vai ter que comprar cadeirinha. Online. Compra na Amazon, chega amanhã. Eu vou levar o drone. O Azaghal tá aí, né? Ele tá fazendo os bagulhos dele aí de comercial aí com, acho que com a Universal, né? Se não me engano, que ele foi fazer, né? Uhum. Aí ele disse, ah, vem, traz o drone. Porque ele já tava indo pra lá, ele me convidou de infiltrão. Por que você tá rindo? Por que você tá rindo de mim? Aí ele disse, ah, não esquece de trazer o drone que deve fazer umas imagens legais. Vou levar a Action Cam, que daí eu ponho da bota dentro do carro, até fora. Ou eu perderia a Action Cam também. Nunca testei, é novo esse aqui, ó. Eu tenho um outro. Não fica fora. Ah, é pra ficar, mas eu vou, a ideia é botar dentro. Pera. Pega o plástico. Ah, não pode tirar? Pode. Que delícia. Eu vou botar talvez dentro do carro e o filme. Eles também tem câmera. Só que pelo que eu entendi, eu vou frisar melhor quando eu estiver lá. É uma pista alugada. Então são pilotos amadores que tem carro de fazer drifting, pensei eu. Tem muito risco de eu morrer, de verdade. Leva seu capacete, por favor. Eles estão levando capacete. Eu vou levar porque tem um negócio de câmera em cima. Só que dentro do carro não faz diferença ter no topo da cabeça. Nem cabe. É. Normalmente esses carros. Então eu prefiro levar esse aqui, ó, que acho que foi mais legal. De repente apontado assim na minha cara e eu com o carro de babá. Sabe o que é mais legal ainda? A segunda parte? O pessoal vai ver eu chegando lá com duas calças, vai pensar esse maluco pra se cagar nas calças. O pessoal do drifting lá disse, ó, não pode de bermuda. Aí eu tô de botei uma calça, né, de abrigo. Aí eu azagar o cara, eu tô aqui de já passeio, não tenho bermuda, eu não tenho calça, só ando de bermuda. É tipo eu que só ando de bermuda. Aí eu te levo uma, não sei quanto emagreceu, se servir. Vai se cagar, olha a desculpinha. Eu vou levar uma sacola olha escondido. Desculpinha. Vou levar escondido uma sacolinha de mercado. Ele vai se cagar. Tchau. Vamos embora que tá atrasado, tchau. Vai se cagar. Chegamos, agora eu cheguei, a Zagão não chegou ainda. Tá tendo gravações ali, ó. Uma manobra que consegue bater na van com 10 pessoas. Tá vendo esse Mustang ali que tá vindo ali, ó? Tá batido do lado de lá e bateu naquela van que tinha 10 pessoas dentro aqui, que tava aqui no estacionamento. Nessas filmagens dele. Já vou estacionar meu carro lá onde eles botaram dele. Eles vêm com uma roda de estrada, de rua normal, e vão trocar pra roda de drift agora. É, eles alugam realmente a pista pra fazer coisas, tipo aí é filmagem pra alguma coisa que eles estão fazendo aí. Ou seja, assim que trazendo uma picape um monte de roda. Tá contando que tá cheio de barcos, carros velhos lá, ó, também, lá no fundão, ó. Eu não consigo botar o dedo ainda. Lá no fundão, lá. Porque vai ter aquele derby, aquele Destruction Derby, acho o nome. Aquele bagulho de atropelar os Monster Truck. De ficar atropelando coisas velhas. Tem até uns ônibus escolares aí, velho. Pra destruir, hein? Será que destruir aquele RV velho lá também? Enquanto o Azaghal não chega, o pessoal tava trocando os pneus lá pro pneu de fazer o drift. Vamos conhecer. Certo, tem uma pista aqui, que é onde tem os... as coisas que tem em público aí, sabe? Competições. Aqui é a de drift mesmo, ele falou. Aí ele disse que lá no lado tem a de drag. Ah, lá, do outro lado ainda, lá. Tá um ventão gigante. E aí, lá do outro lado tem a bagulho de drag, que é a parte mais conhecida daqui. Ele disse onde tem as competições grandes. E os caras devem filmar lá. O cara disse que eu vou aprender a fazer um zerinho. Aí sim, hein? Vou levar as câmeras, tô levando o drone. Vou filmar aqui só pra vocês verem o bagulho aqui, ó. Batido. Vamos lá que eu vou primeiro filmar ele com o drone e tal. Aí sim, rapaz. Vou fazer um zerinho. Vou aprender. Vou mostrar pra vocês de dentro que eu vou filmar com essa. Pelo menos a parte de instrução dele. Deixa
apresentar ele pra você. Ah, esse não é vídeo publicitário não, viu? O Azaghal que me convidou. Ele já ia vir filmar aí com o pessoal. Mas eu vou fazer propaganda no canal dele. Pô, o cara vai me ensinar a fazer velhinho. Aí eles disseram que aqui, ó, é legal de fazer. Inclusive, que é o estacionamento de sol. Que hoje eles fazem bastante filmagens. Tava fazendo uns testezinhos com o drone pra ver direitinho a posição de Wi-Fi e tal. Chegou o Azaghal agora e já foi direto pro carro, né? Porque por tempo marcado é dar 1h04. Então já vai vir pra cá e vou filmar eles de cima aí. Vamos ver no que vai dar. Ficar perto da árvore, tava falando pra ele qualquer coisa, me esconda até da árvore. Se ele perder o controle do carro. O Azaghal vai fazer zerinho agora. A gente tá com medo, hein? Eu vou filmar bem em cima os cones que vão fazer os velhinhos bem nos cones. Azaghal primeiro andou com o cara e depois fez zerinho ele mesmo. Fez bonito, queimou o pneu esse que vocês viram aí do drone. Eu acho que gravou direitinho, porque é muito, muito sol batendo. Tem que ver depois como tirar esse alto brilho do iPhone, que dá ruimzão de ver. Aí fez zerinho com fumaça e tudo mais. Foi bacana. Aí eles foram lá trocar pneu, porque já foi um jogo de pneu de trás. Toda hora trocando pneu. Por isso que eles trazem, acho que eles trouxeram 6 pneus, acho. Pra ir trocando os de trás. Vamos ver. Vou entrar lá. Olha quem tá pilotando o drone. Vai dar tudo certo, Carlinhos. Ainda bem que você é um cara muito cheio de dinheiro, que se derrubar, você não sai de Orlando sem me pagar um novo, tá? Não tem seguro isso aí. Vai derrubar, não tem seguro? Não tem seguro isso aí. Tá gravado, vai tá gravado. Ele disse, né, eu sou bom, isso aí eu já pilotei dos amigos meus. Vou lá brincar de carro, vou levar action cam agora. Ele tava reclamando que a direção não tá funcionando, a hidráulica. É, não tá funcionando não, acho que tem risco. Hein? Eu não sei qual é a verdade disso, não sei pra me assustar. Eu não sei nem prender o capacete. Bom, tá preso. Olha o drone ali, pelo amor de Deus, que é o mais cara que eu tenho no meu canal, tá? O Azaghal é meio grande, cara, não sei não. O Azaghal que tá dirigindo ele. Vamos! É tranquilo, achei que era pior. Não é, não é. É bem melhor que montanha-russa. Pronto, isso já é um elogio pra gente já. O volante tá super duro agora, porque aconteceu? Quando o Azaghal tava no carro, o carro superaqueceu e provavelmente deve ter dado uma evaporada no líquido da direção. Então quando eu tô acelerando, não é problema. Quando eu não tô acelerando, o volante fica super duro.
Mas não tá impedindo, não. Agora a gente vai só dar uma esfriada e a gente faz mais um pouquinho. Ele não dá tanto tranco, né, cara? Então isso eu acho que ajuda a não ser igual a montanha-russa. Como o carro quica quando você vai virando, ele vai fazendo barulhinho, tá vendo? Uhum. O diferencial, uma roda é soldada na outra, grudada na outra. Então quando você anda na rua, faz isso aqui, ó. Tá vendo? É pro carro escorregar mais fácil durante o drift. Interessante. Isso aqui, não sei se você viu puxando agora nessa, é o freio de mão hidráulico. Ele trava a roda lá, mas é um tipo uma pinça mesmo dupla. A mais no freio. Vomitou? Foi tranquilo? Em que momento eu conto pra Zagal que não aguenta a câmera dele nesse negócio? Não aguenta, não? Aguenta sim. Eu comprei ele pra DSLR, eu já usei no. Com Action Camera, já usei fora. É, o bom é que você ganha em dólar, você pode pagar se ela quebrar. Não, você não ia pagar o drone se quebrasse, então não dá. Mas não quebrei. Não, testa antes, a pedra dá pra apertar bem, cara. Ele é de rosca, né? Dá pra apertar no talo o negócio. Jovem Nerd. Tu tava reclamando da câmera agora, que queria uma nova, tá, chegou o momento. É, mas eu não quero destruir ela, eu quero vender no Mercado Livre. Estou fazendo a gambiarra, para garantir. Segurança máxima. Isso aqui não vai garantir nada. Se ela soltou daqui, mas se ele ficar ela correndo, vai vir sendo arrastada. Será que chega até o chão? Não sei. Ela vai vir batendo no carro assim, ó. Não vai ser uma queda, vai ser uma 5. Não vai garantir nada. Vai garantir as cenas maneiras dela sendo destruída. Isso que vai garantir. Putz, a minha lente não dá para pegar perto. Alguém tem lente boa para filmar de longe a câmera caindo? Botar o drone foda, só para galera. O drone vai seguindo. Qual que é o medo? Ele foi procurar mais cabos. Quer que eu tire meu cadarço aqui, Zagal? Pra ajudar? Isso aqui eu comprei no Container Store. Agora? É. Andar em duas rodas. Empinar! Fazer um zarinho, pra que eu sei fazer. Beleza. Acho que agora dá pra tentar fazer uma transição de leve, hein? Pois é, pode ser. Mais aberto, né? É porque aí ele já entendeu como faz. Agora é ajustar. Se a gente começar a fazer muito sinal aqui, caiu a câmera, viu? Vocês não vão ouvir mesmo? Não, eu. Nossa, é carro manual? É manual. Eu já não sei mais dirigir carro manual. É, eu vou pro Brasil, eu alugo o carro automático. Automático, a gente vê a mesma coisa. Não sei mais dirigir carro manual. Não, eu sei dirigir carro manual, mas fui pro Brasil e aluguei automático também. Tirei a carteira aqui, então só automático. Só tentar dar zerinho agora. Passar pro drone, o drone pro Azaghal dirigir. Vamos ver no que vai dar. Pelo menos 9 anos, mais de 9 anos. Liga aí, vamos ver se você vai deixar morrer. Qual que é a embreagem? Embreagem? É no meio? Oi. Tá tranquilo aí a posição? Tá muito próximo? Não, tá bom. Acho que tá bom? Beleza. A embreagem tem que estar bem acessível até o fundo. Pronto. Bom, ligar o carro ele sabe. Sabe. Você lembra o que é a primeira, a segunda, sacou? Vai? Tá me deixando nervoso. Não, nada. Ai, garoto bom. Ah.
mandou bem. O Azaghal deixou morrer na primeira. Ele não falou isso pra você, não, mas deixou morrer. Você tá em segundo aqui. Você nunca fez aerinho antes. Não. Então a gente vai colocar a primeira marcha. Vai andar a primeira marcha? Primeira marcha. E você vai começa a fazer um zero, assim, só andando normal mesmo. Aqui mesmo? Aqui mesmo. Enfia o pé no acelerador. Muito bem. Mandou bem demais. Ah, sabe por quê? Cadê o Azaghal pra dar nos dedos dele? O quê? Você já começou controlando o pé no acelerador. Você não deixou o carro esguelar. Isso é importantíssimo. Toda vez que eu acelerar no fundo e girar, ele vai fazer o zerinho. Não precisa puxar freio de mão nem nada. Não precisa puxar nada. Zerinho assim você faz. Fácil. Tira o pé totalmente de embreagem. Não deixa nem descansando em cima. Tá. Tá bom? Mas tá certinho. Tá certinho. Sem embreagem. Sem embreagem. Velocidade é que no acelerador você vai pisar de uma vez. Isso. Aê, garoto! E tá controlando o pé ainda, tá perfeito, cara. Aê, calma um pouquinho agora. Põe segunda, terceira, né? E aí a gente já vai tentar, vou ensinar um negócio que eu tava ensinando pro Azaghal, que é o tal do clutch kick, tá? O que que é? Você já tava fazendo isso sem saber. Você vai estar aqui fazendo sua curva normal, você vai aumentar o giro do carro na embreagem. Então você enfia o pé na embreagem, acelera o carro e solta a embreagem, só que de uma vez. É assim, ó, olha a minha perna. De uma vez, você vai o tirar. O pé no talo do acelerador? Lá embaixo? É, você vai sentindo. Na primeira também? Segunda marcha. Segunda. Aí a gente vai fazer um pouquinho mais de velocidade, segunda marcha. Isso depois, eu já começo? É assim que você vai começar. Começa em segunda. Você vai começar assim, é. E isso que eu tô te falando da embreagem, subir o giro, é pra dar início ao drift mesmo. Tá. A hora que você soltar da embreagem, o carro vai escorregar. Porque o motor vai estar com o giro lá no alto, a roda não vai estar, ele vai distracionar. Tá. Só que eu preciso que você comece a virar o volante antes disso. Então, vai um pouquinho mais rápido só. Aí, um pouquinho mais rápido que isso, você vai enfiar o pé na embreagem, o carro vai subir o giro, você vai fazer ai! Soltar de uma vez. Você fez perfeito. A única coisa, soltar a embreagem mais rápido. Você queimou um pouquinho de embreagem. Vai. Perfeito. Vou te ensinar mais uma coisa agora. O motivo pelo qual o carro tá rodando de uma vez descontrolado é que você tá segurando o volante. A hora que você sentir que o carro começou a escorregar lá atrás, solta o volante. Deixa ele sozinho. Deixa ele sozinho. Vai sentindo. Você começou a pegar, isso que é o drift. Você viu que o carro não rodou de uma vez. Só que aí ele vai pro outro lado depois de um tempo. Você tem que voltar a mão no volante. Interessante. Que o carro esquentou, não. Não, o carro tá tranquilo. O da primeira, então, é só pro zerinho. É, a primeira é só pra ficar dando zerinho parado aqui. Faz um zerinho mesmo. Então. Pode fazer, Jesus. Ó. Primeira, enfia o pé no acelerador com a embreagem, assim, solta a embreagem de uma vez. Com o volante já virado. Já virado? Já virado. Pra começar já parado aqui. Você pode acelerar. Acelerando ainda. Vamos dar uma esfriadinha? Tudo bem. De acordo com o Azaghal, a gente nem produz conteúdo, cara. Ah, sabe. Entendi. São só vloggers. Conta aí pro pessoal quem é tudo, que canal é o teu. Eu sou Kaique Ferraciu, o link tá aqui embaixo. Eu aprendi, né? Pra quem não sabe, depois vê lá no canal do Dá uma olhada Azaghal, no Ele soletrou o canal dele inteiro. Foi. Sim, como é que é soletrar o teu canal? Porque eu não vou escrever. É K-A-I-C. Kaique, K-A-I-C, Ferraciu é F-E-R-R-A-C-C-I-U. Ele tava com inveja que eu soletrei no canal da Azaghal, eu não soletrei no dele. Que tu mostra lá? Eu faço drift, eu monto o carro eu mesmo, a maioria das peças do meu carro foi eu que instalei em casa. Moro aqui em Orlando já há muitos anos, e então eu vou pros eventos de carro aqui, às vezes até para uns rachinhos, um negócio assim, mas a gente deixa isso meio quieto, né, que a gente passa ali no México. Você não pode? Mas evento... Não pode esses rachinhos aí?
Assistir pode, assistir não tem você problema. Você vai assistir? Eu vou assistir, eu vou assistir. Isso aqui é só de drift, cara. O que é aquele negocinho preto que tinha no teu carro quando tu veio lá? Se aquilo ali é pra avisar quem tá andando, entendeu? De quando eu tô assistindo. É um detector de radar. Isso pode... Mas é legalizado. No Brasil não pode, aqui pode? Não pode, aqui pode. Aqui todo mundo compra. Sim. Eu tô zoando ele porque eu vi ali, mas todo mundo tem. É muito bom. É muito bom porque aqui não tem radar fixo, então a gente consegue saber onde tá o carro da polícia. Pra quê? Porque caso você esqueça de ligar a seta, entendeu? Porra. É uma... Entendeu? Então é por isso. Mas então, no meu canal eu venho e faço drift aqui nos eventos em Orlando, junto com o pessoal grande do YouTube americano. E eu também vou em evento de carro e monto os carros em casa. Então tem vários tipos de conteúdo. É bom salientar que a gente alugou isso, que tu alugou isso aqui. Alugamos a pista fechada. Seguro. Exatamente. Não façam isso na rua. Vocês vão ver no meu carro, tem uma garrafa branca, não é nitro, é extintor de incêndio. A galera sempre me pergunta, é um requerimento da Nossa, pista. Você estragou meu... Eu achei que era um turbo. Você achou que era um negócio assim, né? Nossa, é o carro do menino. Não, é um carro normal. Achando que eu tava no Veloz e Furioso. Não, cara, dessa vez não. Mas tem um brinquedinho ali da. Não, eu gostei, eu fiz zerinho. Fiz bonitinho? Foi, fez direitinho. Primeiro dia de aula, nunca tinha feito zerinho antes. Se isso for verdade, ele foi bem. De acordo com ele, muito melhor que desse aqui, ó. Que só faz no videogame, ali. Depois vocês vejam no canal dele fazendo zerinho. O zerinho dele ficou meio oval, parecia um oito. Vocês vão julgar. Vê o vídeo e fala qual é o melhor zerinho. Tem os dois, filmados do drone. Veja. Mandem mensagem no Twitter do Carlinhos, qual é o melhor zerinho? Deu, isso aí. Vou deixar o canal aqui embaixo, se inscreva lá. Valeu. Vou deixar o canal de olho, né, pra vocês irem lá dizer que eu participei também, que eu sou o melhor zerinho, tá? Foi uma das coisas mais loucas, mais legal que eu já fiz, gente. Muito divertido. Se puderem, conheça o canal dele, vai estar aqui embaixo. Não sei se ele consegue combinar algum dia de vir aí, com alguém quiser dar uma volta, mas foi muito legal. Falar ele se despedindo dos últimos minutos. Muito legal. O Azaghal pediu pra trazer calça e fez de bermuda. O pessoal não incomodou ele de bermuda. Podia ter vindo de bermuda. Passei calor. Tá, gente? Encerrando esse vídeo de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele joinha pra gente saber que você gostou. Compartilhe o vídeo e se inscreve no canal.